O pessoal da organização estava dizendo de seguir a programação, que significaria agora ainda abrir meia hora do plenário. Mas o próprio plenário decidiu diferente. Então, eu vou me subordinar, à decisão do plenário. Aê! A democracia é dinâmica. É isso aí. É quanto tempo que a gente tem? Juntos, dois. Então é 15 minutos. Não, então eu vou tentar seguir um pouco a ordem de algumas questões colocadas no grupo e depois concentrar em perguntas. Primeiro, foi dito no primeiro grupo que era importante pautar no plebiscito a questão da reforma urbana. Durante o intervalo, eu estava conversando com a Mari, que nem está aqui, cadê a Mari? E a Mari estava comentando que uma coisa importante que a campanha tinha que esclarecer é, por exemplo, para o pessoal do movimento de moradia, o que a campanha tem a ver com o movimento de moradia, a campanha do plebiscito? Eu não estaria falando correto se eu dissesse que com o plebiscito pela Constituinte nós vamos conseguir o déficit habitacional de moradia que existe no Brasil. Não é isso. A reforma do sistema político não vai dar as casas. Mas a reforma do sistema político é um primeiro passo para que as mudanças necessárias para, por exemplo, decidir que os recursos da nação sejam usados em benefício da nação, por exemplo, que tudo que foi privatizado e que hoje desvia riqueza nacional para o capital privado seja retomado para as demandas populares, como casa, habitação, escola pública, saúde pública, para que a gente possa chegar aí, a reforma do sistema político é o primeiro passo, que vai abrir uma dinâmica. Gente, se a gente conseguir uma constituinte que faça a reforma do sistema político nesse país, é uma nova dinâmica aberta na situação política do país. Vocês não tenham dúvida que, com isso, os movimentos de moradia vão encher as ruas, os movimentos de saúde vão encher as ruas, ele vai destampar tudo que são as necessidades reprimidas. É por isso que, inclusive, não tem uma discussão da campanha do plebiscito aonde as reivindicações concretas não aparecem. Mas a constituinte do sistema político não vai estabelecer uma lei, nenhuma família sem casa. Não é ela que vai fazer isso. Essa é a primeira coisa. A segunda coisa, eu queria dialogar com a... Como chama a companheira que veio aqui explicar? Samira. Eu acho que a Samira tocou num ponto importante. Primeiro é o seguinte, a campanha do plebiscito, ela não é de nenhum partido, mas ela tampouco é apartidária, no sentido que os seus integrantes não possam se identificar com o partido. Ela é pluripartidária. Qualquer partido que queira abraçar essa causa tem seu lugar como partido. Ela não é nem antipartido, nem apartidária. É supra ou suprapartidária. Mas um aspecto importante do que a Samira falou é que ela tampouco é uma campanha para unir a esquerda. Isso foi o que o senhor entendeu. Não é uma campanha de esquerda. Ela é uma campanha pela democracia. E numa campanha pela democracia, digo a vocês, sim, cabe setores que não estão enquadrados em nenhum dos partidos ditos de esquerda. E pelo que eu entendi da fala do grupo, do primeiro grupo, do segundo, talvez eu não tenha me expressado bem. Eu não usei um adjetivo de valor quando eu falei de quem tinha responsabilidade, falei da Dilma e do PT. Não é um problema que é o melhor. É que hoje, se você pega, olha o país, quem tem a primeira responsabilidade de abrir essa saída é o governo. Se fosse um governo do PSDB, eu não diria isso, mas é o governo eleito que se identifica
como um setor importante da maioria dos trabalhadores da cidade do campo, ele tem essa responsabilidade. Isso não é um elogio, hein? Isso é uma cobrança. Isso é uma cobrança, porque eu digo a vocês que o PT, durante 11 anos no governo, tem dívidas e tem que pagar essas dívidas com o povo. E uma delas é a reforma do sistema político no Brasil. Depois, o companheiro falou aqui, o Thiago, é uma campanha de frente única, ele tem 100% de razão, onde cabe todos, e a gente respeita o quadro da frente única. A partir daí, a gente tem que ter toda a tranquilidade, gente, isso é parte da democracia. Numa campanha de frente única, eu sei que tem gente aqui que tem opiniões diferentes, divergentes da minha, e que devem expressar livremente, sem impor sua posição. Sem impor. Então, se tem companheiros da campanha que defendem questões, por exemplo, diferentes em relação a quais são as reformas que precisam ser feitas, tem todo o direito de dizer. Eu falei algumas da que eu penso. Tem todo o direito de dizer. Nós vamos discutindo, nós vamos trocando opiniões, vamos construir posições comuns ou não. Agora, finalmente, quem vai decidir não somos nós. Nós não vamos substituir. Quando a gente fala na cartilha que o nosso objetivo é dar a palavra ao povo, isso é um compromisso. Quem vai decidir é o povo. Se a gente conseguir uma constituinte, as diferenças que nós temos entre nós vamos livremente disputar no processo de eleição da constituinte, junto a quem decide, quem deve decidir, que é o povo. Vou dar um exemplo. Foi tocado o problema da subrepresentação. Eu, particularmente, tenho uma visão diferenciada disso. Eu acho que tem mulher, poucas no Congresso. Eu acho que tem jovens, poucos no Congresso. Eu acho que tem negros, pouquíssimos no Congresso. E índio, não tem nenhum no Congresso. Compete aos povos indígenas definirem qual é a forma que eles querem se fazer representar. Agora, por que que tem pouca mulher, pouco negro e pouco jovem? Porque tem pouco povo. É porque tem pouco povo no Congresso. Eu não tenho dúvida que quando abrir para a representação do povo, os negros, que são um componente amplíssimo da população brasileira, vão estar ali representados. Se não tiver financiamento público, privado de campanha, os trabalhadores, aonde se incluem os negros, as mulheres e também a juventude, vão estar ali representados. Mas isso é uma discussão que a gente tem que fazer livremente entre nós. E depois vamos ajudar, vamos desenvolvê-la junto aos trabalhadores e aos eleitores. Tempo de campanha, que foi um problema que o Thiago também colocou, depois do dia 7 de setembro. Thiago, a gente não avançou nenhuma discussão sobre isso no comitê. Eu, particularmente, tenho uma convicção que acho que todos do comitê compartilham. A campanha não pode terminar no dia 7. A partir do dia 7, nós temos que pegar essa força que a gente construiu e transformá-la na continuidade da mobilização. Quero saudar o grupo 2 bastante, que chegou aqui e estabeleceu os objetivos, né? Porque a discussão política é importante, agora a conclusão prática faz parte. E achei legal esse grupo, o comitê aqui, acolá, é um pouco isso, que para essa discussão que a gente está fazendo aqui, simplificar. E aí eu quero fazer, não me leve a mal, eu não tenho nada contra as redes sociais. Acho que essa é uma ferramenta, a gente tem que usar. Mas, gente, não nos enganemos. Não é o grosso, a maioria absoluta da população que tem acesso às redes. E olha, não é só porque falaram aqui de só para a terceira idade que não tem rede social. Para com isso, o trabalhador, um jovem, ele quer olhar olho no olho também. Ele quer ouvir um de vocês indo lá, argumentar, discutir, chamar para uma reunião, organizar uma atividade. Nada substitui a organização dos comitês. Começar a bater pau de casa em casa, chamar o morador, se apresentar. Eu sou fulano, sou de tal categoria, sou de tal entidade.
porque é isso que vai trazer as pessoas para votar. Vocês estão cansados de ver a mobilização que 50 mil diz que vão e na hora chega a 500. Nada contra as redes sociais, volto a dizer, mas não pode ter o absoluto das redes sociais. E quem está controlando o governo? Não tem. Cadê o oi? A mesa para o outro lado. Bom, depois. Depois. Das perguntas que foram feitas, eu e o Celso discutimos e vamos fazer uma separação assim. Eu não ultrapasso o tempo, então eu vou me ater mais às perguntas diretamente ligadas à organização da campanha. Um grupo perguntou qual é o posicionamento do plebiscito da campanha sobre a questão de coligações. Tá, mais dois minutinhos. Qual é o posicionamento do plebiscito sobre as coligações? Não tem posicionamento. O plebiscito nunca discutiu isso. Aliás, não é o caso, ali deve ter posições das mais diferentes. Eu, que sou do Partido dos Trabalhadores, sou contra a política de aliança do Partido dos Trabalhadores. Acho que ela ajuda a atrasar as reformas necessárias, mas isso é minha opinião. O plebiscito, enquanto tal, não tem posição. Qual as materiais padronizados? Tem material padronizado da campanha. Cartilha, agora nós vamos editar até a meados de maio o jornal da campanha, que é um 4 páginas, mais ágil, mais direto. Tem o folder, nós vamos fazer vídeo, tem materiais padronizados. Mas a partir daí, e no respeito ao quadro do que é o marco político da campanha, que é o plebiscito para constituinte, não sei o quê, que está bem explicitado no manifesto que está publicado na cartilha. A partir daí, minha gente, é livre criação. Cada comitê de bairro faz o material que achar que é conveniente para discutir com a tua base. Não tem imposição de material. Só não dá, por exemplo, para mudar a pergunta. Ou não dá para dizer que não precisa reformar o sistema político, porque daí não é a campanha. Aí é outra coisa. Respeitado o marco político da campanha, cada comitê tem toda a liberdade de fazer o que ele acha que tem que ser feito. E a última questão, que já me avisaram que meu tempo esgotou, a última questão é o problema se tem mobilizações nacionais previstas. Acho que foi o Thiago que mencionou a do dia 7. Essa é a primeira. Mas a gente começou uma discussão no Comitê Nacional de efetivamente manter essa campanha agora nas ruas. Por exemplo, nós temos aí a Copa. Eu não sei qual é a opinião de cada um sobre essa história de movimento, não vai ter Copa, não vai ter Copa sem luta. Eu particularmente não compartilho, mas é evidente que durante a Copa vai acontecer muita coisa. Tem várias categorias que estão planejando greve, que estão em campanha salarial, porque é um momento em que tem holofote. Eu acho que a campanha do plebiscito tem que aparecer na foto. Então, durante a Copa, a gente tem que manter rua. Depois da Copa, eu acho que a gente tem que ter dias nacionais. E no limite, aí lá para frente vamos discutir, se a gente não pode fazer um grande ato nacional da campanha em Brasília. Porque são discussões que não estão arrematadas, que começaram. Para encerrar, tudo isso só vai ter materialidade, tudo isso só vai ter crescimento se a partir de cada uma dessas atividades, como hoje, daqui a um mês, eu não lembro qual foi o grupo 2, o que eles falaram aqui aconteceu. Foi criado um comitê em Bertioga, foi criado um comitê em Itanhaém, em São Vicente, em Santos então no bairro tal, no porto, na fábrica, porque é isso que vai dar força para a nossa campanha. E o Comitê Nacional, assim como o Comitê Estadual, ou eu particularmente, tenho certeza que vocês vão, se precisar de ajuda, de vir para ajudar a animar, vocês vão encontrar a gente à disposição. Obrigada e vamos continuar.
Isa falou no porto e na fábrica, mas acho que ela quis dizer no porto e na praia, não? Bom, ela falou mais, nós temos duas questões técnicas, né? Uma questão do plebiscito e uma questão da constituinte em si mesma. Se bem que a segunda só vem depois da outra. Mas, de qualquer modo, é preciso um pouquinho de clareza com relação à constituinte, algumas das perguntas dessas constituinte. E eu fiquei encarregado de responder essas perguntas. Em segundo lugar, será que uma constituinte nova pode abolir determinados direitos que são garantidos, foram garantidos pela Constituição de 88, ou são garantidos formalmente na Constituição em vigor? É claro que sim, sem dúvida. Eu acho um risco muito grande que nós tenhamos uma constituinte com essa mídia que nós temos. Mas se nós olharmos a história, não existe poder constituinte, não, poder popular que se levante para fazer uma nova Constituição que não tenha que enfrentar o status quo dominante. Não existe poder constituinte que não enfrente uma situação de força. E a gente sabe como é difícil mudar as coisas, qualquer coisa é difícil mudar. E essa é a proposta, essa proposta do plebiscito é uma proposta de mudança. Durante a Constituinte de 88, nós sabemos que prevaleciam na Constituinte os representantes conservadores. Os representantes progressistas eram minoria. De qualquer modo, nós percebemos que durante a primeira parte da Constituinte, até a formação do Centrão, as forças progressistas tinham assumido o controle do processo constituinte. E mesmo com a mudança do regimento, depois do Centrão, muita coisa boa foi aprovada. Nossa Constituição é uma Constituição social, o que certamente não estava na perspectiva dos conservadores. Por quê? Porque diariamente, na Câmara dos Deputados, onde que abrigava também a Constituinte, aproximadamente, ou em média, 35 mil pessoas circulavam, levando suas propostas, pressionando os representantes, que eram seus representantes locais, das suas cidades, dos seus estados. Eu não acredito que, se nós tivermos uma Constituinte, que as dondocas que falam besteira no Facebook vão a Brasília pressionar os constituintes, mas eu acredito que vocês, a militância, os sindicatos, estarão lá no Brasil pressionando. Foram cometidos alguns erros na Constituinte de 88, ela teve algumas virtudes e teve também alguns erros. Um erro que eu acho que foi das forças progressistas: as forças progressistas se preocuparam mais do que devido com os direitos materiais, por exemplo, os direitos sociais, e as forças conservadoras se preocuparam com os direitos instrumentais. Eles, por exemplo, se concentravam em comissões como a Comissão de Segurança, como as comissões relativas ao Poder Judiciário. Pois bem, o povo fez, o Poder Constituinte e os representantes fizeram uma Constituição, que é chamada de Constituição Analítica. Por isso, essa Constituição de 88 foi objeto de muitas críticas por parte dos setores jurídicos. Por quê? Que saiu uma Constituição Analítica, ou seja, uma Constituição com 200 e tantos artigos, e não uma Constituição Sintética, como diziam os juristas, de preferência, os juristas conservadores. Porque o povo desconfia do poder constituído, o povo desconfiava dos poderes constituídos. E essa desconfiança se vê amplamente justificada a partir de quando a Constituição, que foi aprovada em 88, foi absolutamente deturpada exatamente pelos poderes constituídos, que a par de não darem cumprimento à Constituição,
Constituição se empenharam em mudá-la sob o ponto de vista formal. Independentemente de que a Constituinte fosse formada pelos deputados e pelos senadores, inclusive os senadores biônicos, independentemente da sua composição, nós percebemos que a vantagem de uma Constituinte exclusiva é imensa. Não quero tratar das dificuldades para nós montarmos uma Constituinte exclusiva. Nós teremos candidatos apenas registrados por partidos políticos, nós teremos candidatos avulsos a uma série de problemas técnicos que depois nós teremos que resolver. Mas, independentemente disso, eu quero mencionar o que diz um grande jurista americano, talvez aquele que propôs, aquele que criou uma doutrina que eu tenho a impressão que vai iluminar as décadas e os séculos futuros, foi John Rawls. E o John Rawls, ele mencionava o que existe, ele dizia que existe.